Bom dia, pessoal do YouTube, meus queridos fãs. Vamos lá. Vamos lá. Alexandrina, primeira coisa. Essa receita que você vai fazer hoje, você aprendeu com quem? Com um rapaz que me ensinou. Então tá. Você colocou aqui nesse tomate aqui, meio copo de óleo. De óleo. Tá. É. Copo americano de óleo. Uhum, tá legal. Quer que eu ponha aqui de novo? Não precisa não. Não precisa não? Você já colocou aqui. Meio copo de óleo, meio copo americano de óleo. De óleo. Aqui. E agora uma cebola. Cebola. É. Uma cebola. Uhum. Entendeu? Aí, ó. Legal. Agora eu vou bater no liquidificador. Tá ok. Filmou a cebola? Tô legal. Uhum. Ah, tá. Aqui, ó. Agora eu vou estar pondo numa panela ali. Uhum. Ah, você cozinha essa massa aí de... É, do molho de tomate? Aham. Uhum. Aqui, ó. Legal. Eu não bati muito, não, pra ele não ficar tão coisado. Eu quero que fique uns pedacinhos. Ah, legal. Entendeu? Uhum. Uma colher de sal. Não, sal a gosto, né? Sal a gosto, é. Uhum. Aqui, ó. Ó, aqui. E um pouco de tempero baiano. Aqui, ó. Tempero baiano. Tempero baiano. É, você viu tanto que eu coloquei? Uhum. Ele tá filmando? Claro. Olha como ele já tá mudando de cor, tá vendo? Aham. Uhum. Tá vendo aqui, ó? Já tá mudando de cor. Ah, é? É, olha quando ele vai fervendo. Olha, ficou da hora que ficou uns pedacinhos de tomate aqui, ó. Ah, não ficou totalmente triturado, né? Não, não. Eu deixei com um pouquinho de... uns pedacinhos de tomate. Entendeu? Tá legal. Agora, enquanto ferve lá, eu vou pôr a carne moída pra ir refogando. Óleo? É. Aí, ó. Não vou pôr muito, não, pra não ficar muito oleoso. Tá legal. Certo? Uhum. Aqui, agora, eu já vou pôr a carne. Carne moída. É. Ó, aí eu vou estar, enquanto ela vai refogando aqui, soltando ela, aí eu vou estar picando os temperos. Tá certo? Legal. Olha que lindo, tá vendo? Tá legal. Ficou lindo, não foi? Muito bonito. Igual eu, né? É, tá lindo igual você. Não exagera. Ô, dó. Igual você, não. Igual nós dois, né? Aê. A dupla de dois, lindo. E agora, Alexandre, o que você vai fazer? Peraí. Um pouquinho de tempero baiano. Ah, tá. Ah, você não tem que colocar tempero maior. Não, tá, aqui tá. Não. Então faz bem pouquinho, né? É. Legal. Aí não pode ser muito sal, porque senão vai ficar salgado, viu? Vai ficar envelhecer as pessoas, né? Não, mas eu não quero ficar bem. Nossa, que prato bonito, hein? Dá pra comer puro, hein? A carne tá bonita, né? Tá filmando? Claro! A berinjela também, quando a gente vai cortar a berinjela, ela também dá um trabalhinho pra cortar. Ela tem uma pele dura, né? É, tipo assim, quando a gente tá cortando, ela... Ela desvia o ela corte. Ela desvia o corte assim também, igual a abobrinha. Uhum.
A não ser que tivesse uma maquininha para cortar elas, né? Uma fatiadora de legumes? É, mas a Alessandrina não tem. Eu achei que essa ali, o pé dela, eu achei que aquele pé ali era essa abobrinha aqui. Não, não. Não é não, né? Ela dá uma parreirinha bem, bem juntinha. Essa é tipo, daqui? É, tipo uma árvorezinha. Você já viu essa? Já. Já viu o pé dessa? Já, eu plantei lá na roça. Ah. Mas dá abobrinha pra caramba, no mesmo, tudo no mesmo tronco. Ah, é? É. Nossa, é uma delícia a abobrinha. E planta, pra plantar ela nasce rápido? Ela dá rápido? Dá rápido. Dá rápido? É. É. Deixa eu dar uma olhadinha aqui na cara. Ela produz rápido pra caramba. Aqui, ó. Tá pronto lá então, né? Tá pronto. Agora legal. Se você quiser dar um tempo, agora, você já viu como que eu corto, né? E agora, Alexandre, qual que é a próxima? E agora? Agora eu vou estar montando. Ah, tá. Eu vou ralar o queijo primeiro, tá bom? Legal. Eu vou estar aqui, ó, Rodney. Agora eu vou ralar o queijo aqui. Eu tô concentrada aqui no serviço, Rodrigo. Aí, ó. E eu também. Também não tá quietinho? É que o ar tá parado. É. Aí a gente tá concentrada aqui também, né? Olha que bonito tá ficando, né? Uhum. Muito bom. Espero que fique bem gostoso. Vai ficar uma delícia aí. É, porque a abobrinha ela é gostosa, né? E o queijo você coloca por último, né? É, o queijo eu coloco por último. Ah, tá. Agora outra camada de carne moída. Olha, a gente fez as coisinhas na certa, ó. O tanto da carne moída. Ah, e se eu comesse um pouco ia faltar. Por isso que não pode estar comendo, entendeu? Só depois de pronto, né? Só depois de pronto. Ai, ai. Eu sou boazinha, vou deixar um pouquinho aqui pra vocês, você quer? Eu quero comer com pão. Vou botar ele no pão. Nossa, então eu vou deixar um pouquinho aqui pra vocês. Não, mas... Não, eu vou deixar isso aqui, ó, pra comer com pão. Sem problema. Certo? Ok. Agora aqui, ó, mais molho. Nossa, até o molho de tomate parece que foi a conta, né? Então, menino, você já pensou? Agora eu vou pôr mais abobrinha. Mais abóbora. Mais abobrinha. Bom pra mais de metro? Bom pra mais de metro. Ai, ai. Olha, olha. Então. Vladimir. Parece rato pra comer queijo. Ah, ó, ficou bonito, não ficou? Maravilha. Agora eu vou estar pondo pimentão aqui. Que é o tempo, Alexandrina, que esse na hora que ficar pronto, porque prato. Eu não tenho o tempo assim. Ah, ou seja, olho nu. Olho nu, Tá legal. Tá bom? Vamos lá. Tá filmando? Claro.
Isso. Pronto. Vou precisar colocar. Acho que eu vou pôr o grill para ver. É. Tá aí, quantos graus de temperatura aproximadamente? Então, aqui tem quanto? Tem. Eu não enxergo isso aqui. Não estou enxergando. 250 graus. É. 255 graus. É. A gente vai olhando. Uhum, não, tá. Acho que eu vou desligar o grill, né? Ah, você que sabe. É, porque senão. É, eu vou tirar o grill. Beleza. Deixa só ela cozinhando. Tá, então agora nós vamos para os comerciais, mãe? Agora vamos para os comerciais. Aguardem. Aguardem. É. Ó, gente, olha como tá meus coentros. Tá cheio de semente. Agora eu vou ter bastante semente de coentro. Ah. Olha a cebola como tá linda. Aqui a salsinha, na bacia da salsinha nasceu batata. De batata, novo. Batata com gosto de abóbora. Batata com gosto de abóbora. E aqui, ó, salsinha, hortelã. E no pé, no hortelã nasceu um pé de mato que eu vou estar arrancando agora. E a minha cana, linda. E a cana, ó. Essa daqui já dá pra chupar? Claro que dá. Ah, tá. Você vai querer depois? Depois eu quero. Agora tá. Vamos aqui. Cantinho aqui. Aqui tem abóbora. Não pode apontar com dedo. Essa fornalha. É. O fogãozinho do lenha. Chique. Aqui, ó, como tá o cantinho aqui, ó. Aqui tá lindo. Aqui tem abóbora. Ah. Aqui tem abóbora. É, o outro é o quê? É, abóbora, serraia, espinafre. Espinafre. Esse um aqui, Alexandrina. Esse daqui é piracá. Ah, esse é o piracá. É piracá que serve para dor nas pernas, dor nos braços. Isso aqui. E aqui é rama de batata. É a batata, chuchu. Ali é um pé de abacaxi. Não, tem até um pé de abacaxi mesmo. Tem até um pé de abacaxi. E a cebolinha? E aqui é alho. Cebola alho. É, cebola alho. E aqui tem espinafre. Ah, tá. E esse outro aqui, Alexandrina? Esse daqui é manjericão. Manjericão. É, manjericão. Olha. Muito bonito. Olha lá, olha. Tá vendo que lá tem... Lá dentro de baixo não pode pisar, porque tem abobrinha lá. Tá com flor já, né? Tá com flor. Tá vendo a flor? Olha aqui a batata. Batata abóbora. Tá na hora de cobrir as ramas dela, né? É. De novo, pra ela poder dar batata, tem que cobrir? É, tem que ter uma tumba de terra pra ela desenvolver a batata, né? Uhum. Olha a flor da abóbora. Olha que linda ela se sacudindo agora, Valdomiro. Aí tá, apareceu? É. Elas estão dançando. Olha lá. É. Olha lá elas dançando. Olha lá, Valdomiro. Olha lá. Que da hora. Tchau, já filmei minha horta. Pronto. Ah, tá, vou mostrar aqui o arapo nobre, que tá bonito. Aqui o arapo nobre. Arapo nobre eu fiz o suco essa semana de arapo nobre. Quarta-feira eu fiz o suco de arapo nobre. Legal. Aqui tem trançagem. E aqui o pé de jabuticaba. E o pé de mamão. Olha o pé de mamão. Mamão, papaya. É, mamão, papaya. Alexandrina. Eu acho que tá bom, Valdomiro. Vamos tirar. Muito bem, Alexandrina. Oh. Ai, que bonito. Que legal. Vou pôr esse bolo aqui. Agora vou botar um bolo para aproveitar o aquecimento do fogo. É. Legal, boa ideia, Alexandrina. O gás tá muito caro, né? O gás tá muito caro, ó. Inclusive tá passando aí na rua, mas tá muito caro. Por isso que eu tô pondo aqui pra aproveitar a quentura do forno. Aí, menina. Beleza? Você é muito inteligente, Alexandrina. Muito, muito. Econômica. Aham, também, né? Você sabe quanto vale o seu dinheiro, né? Nossa, tem que dar valor, né? Que tá tudo difícil. É verdade. Alexandrina, agora a gente vai esperar. Agora tem que esperar um pouquinho, ah. Porque tá muito quente.
Aí pra nós experimentar, ver se ficou nota 10? É, ver se ficou 10. Então tá, até eu mais vou... então. É. Tchau. Ah. Ai, gente. Depois desse lindo prato que eu fiz hoje, agora eu vou comer. Olha aí que legal. Entendeu? Essa é a melhor hora. Essa é a melhor? Olha. Vamos lá. Eu acho que ela vai estar boa, viu? Olha, quase que nem vê. Olha aqui a abobrinha, ó. Ela amoleceu bem, né? Amoleceu. Que chique. Ó. Olha aqui, ó. Oh. Olha, aqui a abobrinha. Tá vendo? O queijo tá aqui embaixo e aqui é pimentão. Olha. Gente. Muito bom. Façam em casa, vocês vão adorar. Só que tá quente. Eu vou deixar esfriar um pouquinho. Porque a gente tem mania de comer as coisas quentes. Não pode, né? Pode não. Mas experimenta só um pouquinho pra ver se tá legal. Eu vou experimentar. Olha o tamanho do meu garfo. Esse é de Itu, né? Ficou dos deuses? Uhum. É de comer rezando. De comer rezando, de comer ajoelhando. Então ficou bom então, né? Ó. Essa receita foi o... Flávio da onde que mandou? É Flávio? São Paulo. Zona Leste de São Paulo. Zona Leste de São Paulo? Aham. Uhum. Olha, se eu não estiver falando o seu nome errado, Flávio, obrigado por essa receita, porque é uma delícia. Entendeu? É porque se eu falei errado o nome seu, é porque a Alexandrina tá caducando. Mas ela ainda não tá caducando pra fazer a receita. Não. Não, olha. Gente, faça em casa que vocês vão adorar. É. Fala pra ele, caduco não faz comida boa. É, não é verdade? É. Até mais então, Alexandrino. Até. Daqui a pouco nós vamos pros abraços? Uhum. Quando eu acabar de comer. Uhum. Até mais então. É. Obrigado, quem me deu essa receita? Pronto, Alexandrina. Já tá gravando? Pode falar, Alexandrina, fica à vontade. Já pode filmar? Já tá falando? Já tá gravando? Tá. Tá filmando, Valmir? Claro! Oi, gente. Depois de uma... Eu espero a vou dormir, viu? Olá! Ah, olá, gente. Pode falar, Alexandrina. Depois de um... De uma lasanha de abobrinha com carne moída e queijo, que ficou uma delícia. Pimentão vermelho, pimentão amarelo, cebola, salsinha. Ficou uma delícia. Muito bom. Eu lembro que o rapaz que me ensinou essa receita chama Flávio de... Ah, o Flávio da Zona Leste de São Paulo. É. Flávio, eu fiz hoje. Assim que eu puder, eu faço mais as outras receitas suas. Eu achei uma delícia e muito obrigado por essa receita. E um abraço! Agora... É, Francisca de Paraíba de Goiás. Francisca de Paraíba, Goiás. Um abraço! Só esse? É. E tem esse daqui também. Ele pode mandar um abraço de novo, não tem problema nenhum. Vamos. Não vai desgastar ninguém. Vamos. Grace da Bahia. Um abraço. Um abraço, Grace. Deixa eu falar. Deixa eu. Hã? Peraí. Ah, que me ligou ontem de noite. Ah, um abraço pra Creuza e o Davi, que é o neto dela. E a amiga dela, que é a Marilene. Um abraço. E pras outras filhas da Creuza. Um abraço. Ah, um beijo pro Davi. Então vamos lá continuar com os abraços aqui então. Vamos. É, Creide do Salvador. Um abraço. Carlos Eduardo e Maria José de São Gonçalo, Minas Gerais. Um abraço. Grace da Bahia. Um abraço. Cristina do Paraná. Um abraço. E Odila do Rio de Janeiro. Um abraço, Odila.
Marcelo Neide. Marcelo Neide, do Espírito Santo. Um abraço. A Selma e Anne Caroline. Um abraço, Selma e Vera e Ana Caroline. Um abraço. Um abraço para Helena. Um abraço, Helena. Helena é de... Helena? Da Inglaterra? Da Itália? Da Inglaterra. Da Inglaterra? É. Um abraço. Um abraço, Helena. Ó, gente, hoje é só, gente. E um abraço para Dona Nadir, continua, um abraço para Dona Nadir, para as outras que eu esqueci o nome, naquela hora que me ligou, você não anotou, né? Não, quem que é? A mulher do Selmo, né? Não, não confunda, Valdomiro. Selmo é um e o Marcelo é outro. Ah, não, você que estava falando, ah, tá, desculpa. Valdomiro, Valdomiro comeu tanta lasanha com abóbora que ficou, ó, cochilando. Perdi o juízo. Deu juízo. Eu bati aqui pra ver se o juízo dele devolve. Bom, gente, o abraço de hoje pra vocês, tá? É só isso que a gente tem notado aqui. E muito obrigado por vocês prestigiar nosso trabalho. Deus abençoe a todos vocês. É. Continue prestigiando nosso trabalho, porque pra nós é uma honra ter vocês prestigiando nosso trabalho. Muito obrigado. Tchau. Beijo pra vocês. E um abraço pra todas as crianças do mundo inteiro. Um abraço para Ivana e pro Betino, pra Lani, pra Loi, pra todos eles. Pra Betânia, pro Bernardo. Bernardo. Betânia e Bernardo. Abraço pro papai dele. Como é que é o nome do marido da Betânia? Até agora esqueci. Fernando. Um abraço pro Fernando. Meu Gico, Fernando, um abraço. Um abraço. Obrigado. Tchau. Um final de semana, um domingo maravilhoso para vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês que liga para nós. E que proteja vocês em cada lugar que vocês for. O Divino Pai Eterno derrame as bênçãos dele em cada casa de vocês. Tchau, gente. Tchau, gente. Agora eu vou trabalhar mais um pouco.